Prepare-se para uma aventura emocionante no Pet Aventura! Hoje, vamos descobrir o encantador canto do papagaio. Se você tem um papagaio ou outra ave por perto, chame-os para assistir conosco e compartilhe depois nos comentários suas reações. Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever para mais aventuras animais. E aí, aventureiros? O que acharam do canto do papagaio? Já conheciam esse som encantador? Deixem suas experiências nos comentários abaixo. E não se esqueçam de deixar aquele like e se inscrever no canal para não perderem nenhuma das nossas próximas aventuras. Até a próxima!